Ô, louco. Tem um cara aqui comigo. Dois cara. Derrubei um. Você me passa o nome do cara lá que eu vou entrar lá. Beleza, mano. Matei um já. Derrubei o outro. Chegou o terceiro. Matei o segundo. Matei outro. Ó, louco. Que isso? Tô violento. Mano, é. O cara era mó batata, véi. Ele ficou parado mirando em mim. Nossa. Derrubei um. Eita porra. É trio, mano. Eita. É trio, cuidado. Mas a gente volta mais forte. Deu ruim, deu ruim. Ah, que isso? Vai formar no cu, pela da puta. Caiu! Peguei, peguei! Tô indo, aguentei, mano. Se ele subir, ele morre. Boa. Você vai, cara? Tá na frente, ah, cara. Que é isso? Ah, boa. Ai, que ódio. Tá dando dano. Acabou. Velho. Mano, de onde você tá tomando tiro, velho? Em cima, tem cara, cara em cima, tá? Cara aqui em cima. Deu bem? Ui. Vem pra cá, vem pra cá. Cara aqui. Ô, Fiote, você é barbeiro, hein? Oxi. Ó o cara ali. Deitei. Ali, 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 na frente lá. Marca pra mim, marca pra mim. Derrubei um. Sem colete. Matei. Vai dar, não. Vai dar sim, pô. Ignora esse cara aqui, ó. Tem cara aí. Deitei. Tem escudo dele. Cara, ele atirou de bazuca em mim, mano. Tô vendo, tá correndo pro meu lado. E é dois. Matei. Boa. Tá morto, tá morto, tá morto. Pode, pode, pode. Boa. Tá pegando drop. Ó, aqui na loja, aqui na loja. Derrubei. A gente não morrer, nós mata, hein. Peraí, peraí. Matei, pode ir, vai. Eu acho que nós mata, hein. Matei um, vai, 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 só tem mais um. Só vai, só vai, só vai. Aviso, Vant sem combustível. Boa! Entrando na AO. Cara, ih, tem cara atrás, toma cuidado. Matei, o cara em cima do telhado. Tem cara aqui comigo. Vant inimigo aqui. Matei. Respeita, carai. Se eu falei que ninguém vai matar, ninguém vai matar, pô. Oxi.